350? É, esse aqui que é o teu, acho. Vamos improvisar. Isso, é, gente. Chegando o cliente aqui. Assim que é bom. Dá uma voltinha, Fabiana. Isso. Então vai lá, Fabiana. Tem mais look? Tem. Tem? Veste lá mais algum look pra gente. Eu. Bora. Que é roupa demais, menina. É roupa demais. Ai, que lindo esse vestido. Esse vestido tá perfeito. Olha. Nossa senhora. Esse aqui, gente, dá animal, tá? Ah, olha o caimento. Imagina dele. Esse vestido aqui de 50%. E um vestido super confortável, com essa proposta de regata. Gente, eu sou super calorente, então sempre eu pinto com propostas assim, né? De regatinha, não gosto de nada me apertando. E eu, de malha, mas super confortável e elegante. Esse daqui, se não me engano, é o tamanho 38. Ele tem outras estampas dele e outros tamanhos, né? Deixa eu pegar aqui rapidinho. Tá, enquanto a Sheila vai lá pegar. Isso. A mesma proposta, né? Isso. Fazer outra estampa. É. Ó. Então, gente, a gente tem essa estampa, né? Com azul, com uma estampa de flores, né? E tem esse outras, com essas estampas aqui, ó. Tá? Então, vocês esse só... Esse daqui é o tamanho M, tá? Eu acho que esse aqui é o tamanho P. Uhum. E aí, o que vocês estão achando dos looks, meninas? Muitas peças lindas, principalmente animadas, sou super fã. Então você que gosta das nossas peças, aproveita porque vale a pena, tá bom? Enquanto isso, vou mostrar mais pra vocês aqui, tá? Tem muito pra gente do longo, tá bom? Tem macacão. Não tem, Sheila, mais? Tem. Tem muita proposta aqui também de macacão, ó. Da Sake, vestido de malha. Cadê aqueles macacões que eu vou mostrar aqui? Assim, ó. Pra quem gosta, já acabei de trocar lá rapidinho. Não tem mais, ó. Não. Então vai mostrando aqui que eu vou trocar ele aqui, não tem louco no vestido. Olha, gente, esse macacão. Aqui, lembrando que esse macacão, você comprando 5 peças, você vai pagar R$ 99,90 nele, certo? Ele sai por R$ 199,90, certo? Boa, né, isso. É. R$ 199 comprando 5 peças, certo? Então você que gostou, Fabiana, mostra essas calças aqui também pra eles. Olha. Temos aqui essas calças. Essa aí eu mostrei já. Você já mostrou? É, mostra azul. Uma calça que ela é confortável. Tamanho maior, tipo essa aqui tem o 44 e 46. Temos disponível ela em loja. Uhum. Tem um caimento maravilhoso, ela também, confortável. Você encontra aqui na Brasil Fest. Pega esse vestido verde, Juliette, pra mostrar esse longo. Esse? Uhum. Gente, olha esse vestido. Eu postei mais cedo uma foto dele. Esse vestido dele, você que tá procurando um vestido verde, pra formatura.